Olá, a ideia desse trabalho, que é um portfólio, é discutir a violência contra a mulher em dois lugares específicos, Goiás Velho e Curitiba. Por que esses dois lugares? Bem, primeiro que a violência contra a mulher é um problema nacional. Aliás, não é só nacional, em vários países do mundo. E no Brasil, existem atualmente algumas ações para minimizar isso. Então, entender qual é o impacto que isso tem causado na sociedade, ainda mais num período de pandemia. E essas duas cidades servem de modelo. O que que essas cidades têm em comum? Bem, essas duas cidades, historicamente, têm muitas coisas em comum. Essas duas imagens mostram isso. Curitiba, fundada no século XVII, né? 1693. É a data considerada aniversário de Curitiba, então Curitiba já tem mais de 300 anos. E Goiás Velho é um pouco mais nova, porque é do século XVIII. E foi lá. Ambas têm um começo comum, que é o fato de serem fundadas para busca de ouro pelos portugueses no período colonial. Curitiba não tinha ouro, Goiás Velho, ao contrário, tinha. Goiás Velho se tornou capital da região naquela época colonial, depois transferida para Goiânia. Só que o ouro acabou em Goiás Velho. E em Curitiba, a erva mate virou ouro no século XVIII. Foi quando, na verdade, no século XIX, foi quando Curitiba se tornou a capital do Paraná, quando o Paraná foi criado em 1853. Então, Curitiba tem um desenvolvimento muito diferente de Goiás Velho. Então, são duas cidades, apesar de antigas e importantes no período colonial, atualmente Curitiba continua muito importante. Tem mais de 1 milhão e 900 mil habitantes. E Goiás Velho, no último censo do IBGE, não chega a 30 mil habitantes. Então, atualmente, são cidades muito diferentes. E como é que essas duas cidades lidam com a violência contra a mulher? Bem, aqui estão os dados publicados pelo IBASE no Dia Internacional da Não Violência contra a Mulher, dia 25 do 11 do ano passado, 2019. Né, e com alguns dados importantes sobre o Brasil. A cada 2 horas, uma mulher é assassinada no Brasil. 30% das mulheres brasileiras já sofreram algum tipo de violência doméstica. E nem estou falando sobre violência nas ruas, né? Andar de ônibus, ser assediada indo para o trabalho, indo para a escola. Isso é, também é muito comum no país, infelizmente. Uma entre 5 mulheres consideram já ter sofrido algum tipo de violência cometida por algum homem, conhecido ou não. Machismo e alcoolismo são os principais problemas. 68% das mulheres evitam denunciar o seu agressor por medo. O parceiro, marido ou namorado, é o responsável por 80%, mais de 80% dos casos reportados, apresentados. Aí tem uma questão importante. Não se esqueçam que no Brasil há subnotificação, ou porque mulheres voltam atrás da notificação e retiram a queixa, desfazem o boletim de ocorrência, ou porque não registram mesmo. 6 entre 10 brasileiros conhecem alguma mulher que foi vítima de violência doméstica. Eu conheço pelo menos 3 mulheres. Não vou falar o nome, é óbvio, mas eu conheço. A cada 2 minutos, 5 mulheres são violentamente agredidas no país. Certo? Infelizmente, são os dados nacionais. Então, vamos apreciar os dados, né, colocados primeiro por Goiás Velho. Então, essa estatística é 2018 e apresenta, né, instrumentais do CEAM e da Patrulha Maria da Penha como fonte dos dados apresentados aqui, né? Então, a cada 3 dias, o CEAM recebeu um novo caso e a cada meio-dia a PM atendeu um novo chamado. Quem são os autores das agressões? Amante, né, que eles chamam de Amásio aqui, namorado, marido em terceiro lugar, parentes e filho em quinto lugar. Quais são as violências mais relatadas? Física, psicológica, moral, sexual e patrimonial. Ainda pensando em Goiás Velho, né? 83 das mulheres que relataram que moram com agressor, seria em torno de uns um pouco menos de 20%, em torno de 20%. 149 não moram, a idade das mulheres em torno de 18, 35 anos, 41,5%. A renda 64,15% não dependem do agressor, ou seja, sustentam a casa, como é muito comum no Brasil,
as mulheres sustentarem a casa, e moram, no caso do Gaiás Velho, em que bairro? Aeroporto, Centro e São Vicente. Não conheço Gaiás Velho, não sei a importância desses locais para a cidade, mas depois vou comparar com Curitiba. E formação, vejo uma diversidade de formação e, infelizmente, em todos os níveis. Certo? Bem, e no Paraná? No Paraná, a gente tem, no primeiro trimestre de 2020, casos de violência importantes, infelizmente. E em Curitiba, só no primeiro trimestre de 2020, que pega um pouquinho da pandemia, a pandemia é um dado importante, infelizmente, que agrava ainda mais a situação, nós temos mais de 2 mil casos em Curitiba de violência doméstica. O site Bem Paraná publicou que os casos de feminicídio cresceram durante a pandemia, essa matéria de junho, e a violência doméstica também cresceu no Paraná, 8,5%. Os dados a respeito de Curitiba não são muito presentes na mídia curitibana, na mídia paranaense. E a prefeitura e o estado não publicam esses dados já há algum tempo. Então isso é um problema delicado. Como comparar dados, mesmo assim, né, os dados de Goiás Velho 2018, nós não temos esses dados publicados cotidianamente. Isso é um problema político delicado. Deveria ser mais publicado. O GLEdesk, que é um portal de mulheres negras na internet, brasileiro, né? Coloca o seguinte, essa matéria de 2017, vejam que não tem mais nada atualizado além disso, com tanta precisão assim, 2.867 casos de violência contra a mulher em 97% dos 75 bairros de Curitiba. E aí os bairros que tiveram mais ocorrência, a Cidade Industrial, 293, Sítio Cercado, 232, Cajuru, 215, Tatuquara, 118 e Uberaba. E aí, comparando com Goiás Velho, a gente não tem aqui amante, como o caso, né? Goiás Velho parecia lá Amásio. Aqui era cônjuge ou companheiro. Então, não, Curitiba não faz essa distinção. Lá em Goiás Velho eles fazem. Então, 48,4% agressor, ex-cônjuge ou ex-companheiro da vítima, 27%, 9% namorado e 3% filho da vítima. Altera um pouquinho aqui em relação ao Goiás Velho. Ah, e aí, o site Aponte diz o seguinte: a falta de dados e a subnotificação da violência no Paraná leva a um problema delicado de análise. Então, além da falta de dados, tem a subnotificação. O governo foi pressionado a mostrar esses dados aqui, durante a pandemia, porque eles não estavam mostrando os dados aqui na região. Então, vamos lá. 18/6 de 2020, medidas protetivas aumentaram durante a pandemia. E feminicídio também aumentou durante a pandemia, comparativamente com o ano passado, 2019. Quais são as atitudes possíveis para melhoria? Informação disponível em vários lugares e plataformas. Não tem outro jeito. A informação é fundamental, e não só para as mulheres, para os homens também. Para todos os homens, nas escolas, no trabalho, nos lugares em que há convivência, circulação de pessoas, é muito importante. Cartazes, panfletos, folders, em redes sociais, em sites do governo, em sites de jornais, revistas, isso tudo é muito importante. Isso deve ser comentado, falado muito. Destacar o enfrentamento das mulheres na conquista da cidadania. Ou seja, as mulheres conquistaram espaço social, sim, conseguiram direito ao voto, ao trabalho sem assédio, né? Lembre-se que isso foi uma luta para as mulheres. Né, evidenciar e mostrar o assédio nas empresas e fazer com que leis proibissem isso, né, e lutassem por isso também, outros atores sociais. Mostrar a violência, historicizar o problema da violência e diferenças culturais no mundo é muito importante. Isso não acontece só no Brasil, infelizmente, acontece no mundo. E como isso tem sido minimizado em alguns países. Então, informação. Destacar enfrentamentos, historicizar o problema e, finalmente, evidenciar os avanços no processo de luta contra a violência e feminicídio. Tudo isso é muito importante. Não se esqueçam, nós não colocamos dados sobre o feminicídio aqui, mas o feminicídio tem aumentado sim bastante. Goiás Velho não fala sobre isso, Curitiba fala um pouco, mas é preciso prestar atenção nisso e verificar como isso aparece na mídia, infelizmente, rotineiramente.
Outra coisa importante, Curitiba tem a Casa da Mulher Brasileira, foi a primeira a ser inaugurada no Brasil, projeto do governo Dilma, e foi inaugurada em 2016, já depois do impeachment, mas concentra vários órgãos de atendimento às mulheres vítimas de violência, inclusive de acolhimento às mulheres. O ano passado, lá chegou a última parte que faltava, que é a Delegacia da Mulher, hoje está na Casa da Mulher Brasileira, sendo atendida por vários profissionais, principalmente mulheres, sejam policiais civis, militares ou da Guarda Municipal. Em Curitiba, a Guarda Municipal é responsável, entre outras coisas, por fazer cumprir distanciamento de mulheres e ganhar isso na justiça. Distanciamento de homens agressores, certo? Ela tem a Patrulha Maria da Penha aqui em Curitiba. Essa foi uma campanha feita pela Federal durante a pandemia, né, recentemente. Fala sobre a violência contra a mulher, quanto aumentou na pandemia, segundo a ONU. Fala de dados de São Paulo, aumento de 30%. No Rio de Janeiro, 50% a violência doméstica aumentou. E Paraná, 25% em relação ao mesmo período do ano passado. E em Curitiba, a Polícia Militar relatou aumento aqui, né? Aumento de casos comparando o primeiro fim de semana do isolamento com o anterior. Então, isso foi logo no comecinho e serviu como alerta às mulheres. Além da informação, a mobilização, a sororidade são importantes. Então, as mulheres têm se unido, não apenas agora, há muito tempo, desde o século 19, a luta pelo trabalho, a luta pela participação em eleições, seja votando ou sendo votada, e toda a história das conquistas das mulheres, seja pelo movimento feminista ou não, ao longo da história da humanidade. Atualmente, grupos de mulheres têm se reunido, o movimento UMA é um exemplo, depois, se vocês quiserem acessar, é muito importante. Durante o Outubro Rosa, houve uma mobilização muito grande das mulheres para não só divulgar problemas em relação à violência contra a mulher ou à discriminação contra a mulher, mas também processos de conquista e empoderamento das mulheres. Isso é muito importante. Então, além disso, né, além desse movimento, eu me reportei ao Júlio, quero me reportar ao Júlio das Pretas, que também, e aí é uma questão importante porque fala das mulheres negras que sofrem um processo de violência doméstica, de abuso muito maior do que as mulheres brancas. Então, há um grupo que tem feito um trabalho exclusivamente com mulheres pretas desde 2017, se eu não me engano, e este ano, mesmo com a pandemia, teve mobilização das mulheres. Conhecer a legislação é muito importante. As leis, se tem algumas leis ou partes de leis que tratam dos problemas das mulheres no Brasil. Então, a lei do feminicídio, a lei Maria da Penha, o direito a 6 dispensas médicas por ano, o direito ao repouso após aborto natural e o direito de descer fora do ponto de ônibus após as 22 horas, isso em várias cidades do Brasil. Certo? Então, isso são leis que ajudam a minimizar a violência contra a mulher no Brasil, não só doméstica, além disso, né? E é importante que as pessoas conheçam essas leis. Aqui, contatos importantes para denúncias, seja delegacia da mulher, delegacia do adolescente, delitos de trânsito, combate a crimes cibernéticos, divisão de homicídios e proteção à pessoa ou núcleo de proteção de crianças e adolescentes, todos em Curitiba. E aqui as referências do trabalho, é importante se alguém quiser dar uma olhadinha depois, fácil de encontrar, certo? Infelizmente, muita coisa desatualizada e no caso do Paraná, foi forçado por grupos sociais, Ministério Público e a imprensa, que a Polícia Militar, a Secretaria de Segurança Pública do Paraná divulgasse esses dados. Ok? Então é isso. Gostaria de saber a opinião de vocês sobre essa discussão. Até mais.